Bom dia. Daremos início à 31ª sessão de sorteio público ordinário de 2022. Os sorteios são realizados de forma eletrônica, mediante um software específico e passivo de auditoria. Tendo em vista a iminência do término do seu mandato, não serão distribuídos novos processos ao diretor Efraim Pereira da Cruz, conforme estabelece o artigo 2º, parágrafo único da norma de organização da ANEEL número 18. Iniciamos agora a distribuição dos assuntos do sorteio. Item 1, processo 48.500.0042.94.2022.58, chamada pública de sandboxes tarifários. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida. Item 2, processo 48.500.0033.24.1999.16. Requerimento administrativo interposto pelas empresas Centrais Elétricas Brasileiras SA, Eletrobras, Eletronet SA, LT Bandeirante, Eletrobras Participações SA, Eletropar, com vistas ao esclarecimento do despacho 1290/2022, que aprovou de modo condicionado a celebração do contrato de cessão do direito de uso de infraestrutura entre as transmissoras Companhia Hidrelétrica de São Francisco, CHESF, Furnas Centrais Elétricas SA, Centrais Elétricas do Norte do Brasil, SA Eletronorte, e Companhia de Geração e Transmissão de Energia Elétrica do Sul do Brasil, Eletrobras, CGT Eletrosul, e a Eletronet SA. E deliberação complementar sobre o assunto. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida. Item 3. O processo do item 3 será redistribuído, tendo em vista o iminente término do mandato do diretor Efraim Pereira da Cruz. O item 3 é o processo 48.500.0039.43.2022.01, aprimoramento da proposta de editais dos leilões 4, 2022, leilão de energia nova A-5, e 5/2022, leilão de energia nova A-6, destinados à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 4. Processo 48.500.0042.46.2022.60. Recurso administrativo interposto por Furnas Centrais Elétricas SA, em face do despacho 1405/2022, emitido pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT. Vamos ao sorteio. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 5, o processo é o 48.500.0062.34.2014.60, pedido de reconsideração interposto pela Triunfo Energia LTDA, em face do despacho 1283/2022. Vamos ao sorteio. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida. Item 6. O diretor Jaco Francisco Bassi não participará do sorteio do item 6, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização ANEEL número 1. O item 6 são os processos 48.500.0055.30.2021.72, 5497.2021.81 e 5653.2022.94, pedido de reconsideração interposto pelas empresas Linhares Geração SA e Povoação Energia SA, em face dos despachos 1873/2022 e 1874/2022. Vamos ao sorteio. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 7, processo 48.500.0067.76.2022.42. Pedido de impugnação interposto pela Companhia Energética Candeias, em face da decisão emitida pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, referente ao termo de notificação CCEE 2422/2022. Vamos ao sorteio.
Eu estou já como Francisco Bassi Almeida. E tem 8, processo 48.500.047.35.2016.73, requerimento administrativo interposto pela Rio Paraná Energia SA, com vista à anuência prévia para a celebração do segundo termo aditivo ao contrato de mútuo, com sua parte relacionada a China Three Gorges, Luxemburgo, Energy, CTG Lux, né? Vamos ao sorteio. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 9, processo 48.500.067.36.2022.09, requerimento administrativo interposto pela Companhia Energética de São Paulo, CESP, com vistas à aprovação dos investimentos vinculados a bens reversíveis de aproveitamentos hidrelétricos, ainda não amortizados ou não depreciados, cujas concessões foram prorrogadas ou não nos termos do artigo 1º da Lei 12.783 de 2013. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 10, processo 48.500.067.37.2022.45, requerimento administrativo interposto pelo Departamento Municipal de Energia de Ijuí, DEMEI, com vistas à aprovação dos investimentos vinculados a bens reversíveis de aproveitamentos hidrelétricos, ainda não amortizados ou não depreciados, cujas concessões foram prorrogadas ou não nos termos do artigo 1º da Lei 12.783 de 2013. Vamos ao sorteio. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida. Item 11, processo 48.500.042.57.2021.69, autorização para a Lins Bioenergia LTDA implantar e explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, PI, a central geradora termoelétrica Bioenergia Lins. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 12, processo 48.500.072.84.2013.83 e outros. Autorização para a CPFL Energias Renováveis SA implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Lagoa do Morro 1 a 5. Diretor Giacomo Francisco Paz Almeida. Item 13, processo 48.500.009.72.2019.16, autorização para CEMIG Geração e Transmissão SA, implantar e explorar a central geradora fotovoltaica Boa Esperança. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 14, processo 48.500.020.18.2019.50, autorização para a União Energias Renováveis SPL-TDA, implantar e explorar a central geradora fotovoltaica Astro 1. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 15, processos 48.500.002478.2020.11, 2477.2020.77. Autorização para a EDP Renováveis Brasil SA, implantar e explorar centrais geradoras eólicas São José 1 e 2. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 16, processo 48.500.008.10.2020.11 e outros, transferência das autorizações das centrais geradoras eólicas Ventos de Santa Marcela 1 a 6, atualmente detidas pela Ventos de Santa Marcela Energias Renováveis SA, em favor, respectivamente, das empresas Ventos de Santa Marcela 1, 2, 3, 4, 5 e 6 SPSA. Diretor Elvio Neves Guerra.
Item 17, processo 48.500.0055582.2007.51. Transferência da autorização da pequena central hidrelétrica Três Capões Novo, atualmente detida pela Santa Maria Companhia de Papel e Celulose, em favor da PCH Três Capões Geradora de Energia Limitada. Diretor Jaco Francisco Bassi Almeida. Item 18. Processo 48.500.0037.99.2017.38.8. Transferência das autorizações das centrais geradoras fotovoltaicas Mendubim 1 a 13, atualmente detidas por Mendubim Geração de Energia LTDA, em favor, respectivamente, das empresas Mendubim 1 Energia LTDA, Mendubim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 Energia LTDA. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 19, processo 48.100.0011.75.1996.76 e 48.500.0024.28.2020.34. Extinção de concessão com vistas à alteração do regime de exploração da usina termoelétrica Santa Cruz, de titularidade de Furnas Centrais Elétricas S.A., de concessão de serviço público para autorização e regularização das características técnicas da usina. Vamos ao sorteio. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 20, processo 48.500.0002.92.2022.90 e outros, declaração de utilidade pública para fins de desapropriação em favor da usina Chavantes S.A. das áreas externas necessárias à implantação das usinas termoelétricas UTS, UTX Anamã, UTX Anori, UTX Caapiranga e UTX Codajás. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 21, processo 48.500.0067.17.2022.74, declaração de utilidade pública para fins de desapropriação, em favor da Santo Antão Energias Renováveis S.A., das áreas externas necessárias à ampliação da subestação Monte Verde. Vamos ao sorteio. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 22, processo 48.500.0067.26.2022.65, declaração de utilidade pública para fins de desapropriação em favor da Companhia Paulista de Força e Luz, a CPFL Paulista, das áreas internas necessárias à implantação da subestação São Carlos 5. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 23, processo 48.500.0064.39.2022.55, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Voltalha Energia do Brasil LTDA, das áreas externas necessárias à passagem da linha de transmissão subestação coletora UFV São Gabriel, subestação Irecê, e para fins de desapropriação das áreas de terra necessárias à ampliação da subestação Irecê. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida. Item 24, processo 48.500.0066.33.2022.31, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Citrino Solar Energia SPE LTDA, das áreas externas necessárias à passagem da linha de transmissão subestação elevadora Citrino, subestação Ibipeba. Diretor Giacomo Francisco Paz Almeida. E
Item 25, processo 48.500.067.29.2022.07, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da central geradora fotovoltaica Zebu LTDA, das áreas terras necessárias à passagem da linha de transmissão subestação coletora Zebu, subestação Zebu 2. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 26, processo 48.500.067.18.2022.19, declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da ON Firminópolis Geração de Energia SPE LTDA, das áreas terras necessárias à passagem da linha de transmissão UFV Firminópolis, subestação Firminópolis. Diretor Giacomo. Item 27, processo 48.500.0060.07.2022.44, alteração a pedido do anexo da resolução autorizativa 12.253/2022, que trata da declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da ON/Alto Geração de Energia SPE LTDA, das áreas de terra necessárias à passagem da linha de transmissão UFV/Alto, subseção/Alto. Vamos ao sorteio. Diretor Giacomo. Item 28, processo 48.500.0008.28.2022.77, alteração a pedido da resolução autorizativa 11.923/2022, que trata da declaração de utilidade pública para fins de desapropriação em favor da Companhia Jaguari de Energia, CPFL Santa Cruz, das áreas de terra necessárias à implantação da subestação Casa Branca, Ulian. Diretor Elvio Neves Guerra. Item 29, processos 48.500.0013.29.2016.59 e 6572.2014.00. Agravo com pedido de efeito suspensivo interposto pela Termoelétrica Rio Grande S.A. em face do despacho 1044/2022, que não conheceu do reconhecimento administrativo interposto pelas empresas Cobra Brasil Serviços Comunicações e Energia S.A., Bolognese Energia S.A. e Termoelétrica Rio Grande S.A. em face do despacho 1586/2020, tendo visto que fora interposto após exaurida a esfera administrativa. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio Neves Guerra. Os processos sorteados nessa sessão serão encaminhados aos respectivos diretores relatores para deliberação em reunião pública. Dessa forma, declaro encerrada a 31ª sessão de sorteio público ordinário de 2022. Muito obrigado, muito boa semana e cuidem-se.